estratégia dessa vez, colega. Boa luta pra você, colega! Que bom ver você de novo! Como estão as coisas? Você tá mandando bem! Bom trabalho! Continua dando gás aí! Eu também não gostava desse aí. Toma aqui ouro pelos transtornos. Você tá mandando bem. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Nada me assusta. Só rato.
trabalho. Continua dando gás aí. Exatamente o que você estava procurando. Úteis, quero partilhar. Nada me assusta. Só rato. Você sabe o que faz. Já está bem na frente. Eu trouxe uns recrutas novos pra você. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Você de novo? Como estão as coisas? Ei, uma trinca! Aqui está sua recompensa. Melhor recrutar enquanto pode.
Não deixe a peteca cair, colega. Batalha ruim? Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Meu escudo por arcos. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Recrutar enquanto pode. Parece que você acertou na trinca. Menos um lacaio, mais um de ouro. Uhul! Você tá por cima da carne seca! Eu acho que dá pra vencer essa parada. Ah!
lacaios realmente carregaram o piano. Menos um lacaio, mais um de ouro. A escuridão cresce. Você tá mandando bem. Das coisas. Continua dando gás aí. Melhor recrutar enquanto pode. Thank you.
quero consumir a você! Caios realmente carregaram o piano. Melhor recrutar enquanto pode. Uma boa escolha tática. Coisas. Boa jogada. Mal posso esperar para ver no que vai dar. Boa jogada. Mal posso esperar para ver no que vai dar. Travas de segurança desligadas. Servo mecanismo ceifado.